Amado acólito, campeão da violência, trazendo-me tributos doces, como feridas abertas. Uma voz das profundezas sussurra, Eris Morn, que você nunca cesse sua busca por vingança e sua imortalidade. Eu me recuso. Em tempo destruirei esta forma de colmeia e todo o resto. Esse poder não me controla. Shivu Arad não vai sucumbir apenas à força. Cada choque de lâminas a revigora. Mesmo agora ela se alimenta como tem feito desde a primeira canção de guerra. Ainda assim, saboreio cada tributo. A força deles me entusiasma e há tantas dívidas antigas para pagar. Mas não é a hora. As cartas falam de mudança. Uma ondulação é lançada e uma grande sombra se ergue do mar de sangue. Há algo a caminho. Está ouvindo o tamborilar do hino de guerra. A ninhada de Shivu Arad chegou. Transformaremos a corte da minha irmã em um campo de batalha. Thank you.
carregada dentro do círculo de ritual. Vai com tudo!
está nas nossas cabeças. Estou ouvindo. Os bebedores de Hélio, os Amonitas, anunciamos o fim deles com nossas lâminas. A Ecúmena, a Harmonia, elas choraram aterrorizadas quando cantamos sua extinção. A humanidade se juntou ao coro da nossa guerra eterna. O que ela está fazendo? Shivu Arati lança seu desafio. Agora, Danuse, você vai ter que afugentar os capangas da Shivu daqui antes que eles tomem conta de tudo. Guardião, avante! Erismor, encontre-me como membro da colmeia e traga sua ninhada. Faça seus mentirosos oferecerem tributos à sua deusa, para que eu possa ver a vingança dela. Uma das experiências de Savatun com luz de arco interrompa sua carne. Precisar mover a energia de arco para os cristais. Thank you.
Elsmore, sua ninhada se arma com o manto do meu irmão. Seus acólitos homenageiam a lei do meu irmão. Alimente seu verme como eu alimento o meu. Testarei minha força contra a sua vingança. Teremos nossos tributos. Você levou minha irmã ao trono dela. E ela encontrou a verdadeira morte por meio da sua compreensão. Você perseguiu meu irmão até o trono dele. E ele sucumbiu. Assim como os filhos dele, a sua persistência. Você também sucumbirá. Venha. Minha corte é guerra. E você me encontrará lá. Let's go.
Você sabe que só existe guerra. Você comprova minha lógica. Encontre-me em sangue. Combata-me com violência. Nossas ninhadas nos alimentarão com tributos. Shivu Aradze, quando isso acabar, você fugirá e seu verme a consumirá como se você fosse um cadáver enterrado. Então você não terá tributos e morrerá de fome. Isso não acabou. A Shivu não vai desistir enquanto não vencer a guerra dela. Precisamos repensar o nosso plano. Não. Não precisamos. A presença dela prova a eficácia do plano. Vamos em frente. Eris, não podemos enfrentá-la. Mas podemos resistir até encontrarmos um jeito. Guardião, vá até o calabouço terrível da Bruxa Rainha. Reivindique os tributos antes que Shivu Aradze os tome como espólios de sua guerra eterna. Não gosto dessa ideia. Você não precisa gostar. Tão cedo. Certo, você chegou. Isso é sério. Então escute com bastante atenção. As forças de Shivu Aradze entraram no Mundo Trono. Não fazia parte do plano e é uma má notícia para todo mundo. A Zavadon está acumulando criaturas poderosas naqueles fossos de invocação a Deus. Em parte para estudar, mas também para que não caiam nas mãos da irmã dela. Se a Shivu conseguir tomar esse poder extra para si, pode esquecer. Vamos todos morrer. Você precisa pegar aqueles tributos. Odeio ver tudo desperdiçado naquela esquisita da Eris, mas é melhor do que a alternativa. Hora de trabalhar, herói.